死ぬほど食ってやる。E aí galera, vou fazer a demonstração aqui pra vocês de mais um jutsu aí. Esse daqui é o jutsu de Kisame, que é prisão de água no jutsu. Hey, dude. Water Prison de Kisame. Então vou fazer a demonstração aqui, vocês façam a instalação aí adicionando os arquivos Cleo. Adiciona também os arquivos, prestem atenção, adicionar aí ó. Tem que adicionar dentro do Kurtzene .img e também os arquivos dentro do gta3.img. Já deixei as pastinhas aí com o nome certinho para vocês adicionarem. E para fazer o jutsu, vocês mirem no seu personagem com o botão direito aí do mouse. Vocês podem mirar. Vai aparecer o ícone vermelho em cima, ó. É o ícone vermelho que vale, não o verde. E apertem a tecla de estrela, que está em cima da tecla número 9. Lá no teclado numérico, lá em cima da tecla número 9, tem uma estrelinha. É ela que vocês vão apertar. Então vou fazer aqui, ó. No estrela. Acabou pegando aqui. Vamos fazer um de perto aqui, ó. Já havia postado uma versão desse mesmo jutsu com um áudio diferente. Esse daqui tá com um áudio aí de feito pro pod, by pod. Então vocês podem baixar isso sossegado aí que tá bacana. Prisão de água aí de Kisame, tá muito bacana aí. Esse skin aí eu já tenho aí no blog aí pra quem quiser. Já postei um pack aí para skin selecto. E é isso aí galera, beleza? Não! Então, fui. Same thing happened last week. Where's my spotter? Look out, brother uncle.